Boa tarde, salve, salve, galera. Luiz Borasco por mais uma rodada dos Cartoleiros do Brasil, a décima rodada. E hoje o programa tá dinâmico, mais curtinho, porque o nosso querido William Turtera perdeu hora. E aí, Turtera, beleza? Beleza, Luiz. Um abraço pro pessoal aí. É, daqui a pouquinho já tá fechando o mercado. E eu vou ser bem sincero para você, vai ser uma rodada de pontuação alta. Então vamos caprichar aí nessa escalação, viu? Ah, é? Pontuação alta? Sim, sim. Márcio Coelho, e o que você acha disso aí, Márcio? Boa tarde, Luiz. Boa tarde, Turter, aos amigos que acompanham o Cartoleiros da Brasil. Olha, jogos difíceis aí para escalar, né? Bem disputado, bom nível. Eu acho que eu vou ao contrário do Turter. Acho que vai ser rodada aí para média de 60 pontos, mais ou menos. Mas 60 pontos não é tão alto assim? Não, para mim, por isso que eu falei, para mim é uma média baixa. Não vai ser tão alto igual o Turter falou, não. Ah, para você vai ser baixa e para o Turter vai ser lá em cima. Isso. Márcio Coelho, hoje a gente está mais dinâmico porque o senhor William Turter chegou quase meia hora atrasado nos estúdios. Não é fácil, né? Mas vamos acelerar o processo aí. Quem foi o campeão da rodada, Márcio? Vamos lá, vou passar aqui agora o campeão. Da Cartoleiros da Brasil, que vai ganhar uma linda caneca. Cachorro d'água, do amigo Armandinho, com 84,19 pontos. Cachorro mandou bem, d'água. Marcião. 84 então, pontos. Você fez quase isso, né? E 52 pontos. 52? Tá bom pra caramba. Meu querido Turtera, como você foi? Péssimo. Eu também. 38 pontos. É, a gente quase empatou. Marcião, como que tá a rodada? Que começou ontem com qual jogo? Que não vale pro cartoleiro. É, não valeu, mas ontem teve na Arena da Baixada, na Vila Belmiro, né? Teve Santos e Atlético Paranaense, vitória do Santos, por 2-1. Ganhou do vice-líder, né? Uma boa vitória do Santos. Uma boa vitória, né? É, fácil não. E hoje, que hora que começa a rodada, Marcio? Daqui a pouquinho joga quem? A rodada hoje começa às 18 horas, então o mercado fechando aí às 17h30. O primeiro jogo que já abre é no Castelão, Fortaleza e América Mineiro. Favorito, Fortaleza é franco favorito, Márcio? Fortaleza vence. E você, William Turtera? Fortaleza, você tá a cara do Bebeto, só que mais envelhecido. Bem mais envelhecido, bem mais pobre, né? Bem mais gordo, cara do Bebeto, obrigado. Mas você tem algo que ele não tem. É, né? É melhor você nem falar. Marcião, próximo jogo da rodada, Marcião. Lá em Pituaçu, Bahia e Juventude. Bora, Bahia, porreta. Quem leva aí, William Turtera? Bahia. Vocês não iam direto para a escalação? Bahia, não. Já. Rapaz, ó, a nossa amiga aqui, ó, Milena Aparecida. Essa rodada eu faço 100 pontos. Olha só, hein? Milena, se você fizer 100 pontos nessa rodada, você manda o print do seu time para mim e eu vou te dar uma caneca da Cartoleiros do Brasil. Combinado? Quem leva, Marcião? Bahia. Marcião, terceiro jogo a gente tem o líder do campeonato contra um time que não ganhou nenhuma. Quem joga? É, Bragantino e Cuiabá, na Bia Bichedi, às 18 horas também. Essa rodada, para mim, o Bragantino é o franco favorito, né? Vence. Ah, mas a última rodada que ele jogou em casa, ele era franco favorito e não desempenhou um bom futebol, né? Contra o Ceará. É, mas contra o Cuiabá em casa, tem tudo pra vencer. William Turtera, o Bragantino já ganhou de três grandes nesse campeonato, né? Palmeiras, São Paulo, se o São Paulo, que é um dos favoritos ao título, e o Flamengo. Você acha que hoje ele vai conseguir jogar bem contra time pequeno, contra o Cuiabá? Mas é com certeza, né, Luiz? É evidente, né? Tem quem ganha, então? É, o próprio Bragantino. E falar a verdade pra você, eu acho que os times pequenos, digamos assim, está tendo um bom desempenho no campeonato devido à pandemia, cara. A falta de torcida, aquele peso da torcida dos times. Você acha que iguala? Né? Ah, chega a ficar igual, né? Igualar não iguala, né? Mas é, não tem aquela pressão em cima, entendeu? É. Continuando ainda hoje, né? O Palmeiras está em ascensão, Márcio. Pega o Grêmio em crise. Quem você acha que leva? Ah, o Palmeiras vem em terceiro colocado, né? Vem jogando aí, tendo os destaques do Gustavo Scarpa. Mas quem ganha é o Grêmio hoje. O Grêmio?
E aí você, Turtera, o que você acha? Rapaz, esse jogo. Ele vai perder o Thiago Nunes. Vai galera, eu não tô de ressaca, não, tô com a garganta seca. Preciso de garrafinha de água. Esse jogo tá pra empate. Empate? E eu vou de Palmeiras, cara. 1-0. Mandar um abraço aqui pro querido Pedro Almeida, o líder lá do Jaguari. Tá doido pra voltar aqui, tá aguardando o convite. Pedrinho, tá convidado, hein, Pedrinho? Sexta-feira a gente acho que não vai ter programa, por causa do feriado, né? Depois a gente vai ver como vai ficar, se a gente faz de casa, o que a gente faz, a gente coloca lá. Mandar um abração aqui pro Raul Pereira, São Paulino desesperado, que tá na audiência aqui. Convidei o Raul, ele falou que não tem coragem. Ele mijou na hortinha. Não quis vir. Continuando aí, Marcião, quem joga logo mais o grande jogo da rodada? Atlético Mineiro e Flamengo, diretamente do Mineirão, às 19 horas. Quem ganha, Marcião? Atlético Mineiro, 2-0. E aí, William Turtera? Cara, eu acho que vai dar empate. Esse jogo vai ser feio. Esse jogo vai ser bonito, 3-3. Não vai. 3-3. Empate. Outra sensação do campeonato, Atlético Goianiense Sport. Isso, no Antônio Ancioli, às 19h15. Atlético também, Atlético Goianiense vence. Vence. E você, Márcio? Atlético o Márcio acabou de falar. Você, William. Eu ia falar uma outra coisa. Que todos os times, teoricamente, favorito tá jogando em casa, né? Goianiense. Goianiense. Eu também vou de Atlético Goianiense. Agora o Fluminense contra o Ceará. São Januário, né? Da Flu. É. Da Flu. É? Vai dar Flu. Agora, hein? Que clássico. Que jogo, hein? Internacional de Porto Alegre e São Paulo. Primeira vitória de São Paulo vem hoje, hein? Marcião, você tá há tempo falando isso, hein? Já foi contra o Cuiabá, já foi contra o Fluminense. Não, e você, William Turtera? Eu discordo. Ah. Eu acho que dá Inter. Eu também acho que dá Inter. Agora, amanhã só tem um jogo. E olha que o Pedro, e olha que o Pedro colocou. O grande jogo da rodada. Ah, sim. Sport Clube Corinthians Paulista e Chapecoense. Vai ser duro de assistir, meu. É o mesmo nível, né? Olha lá, hein? É. Vai dar Chapecoense. Eu acho que e você, Olhetur? 3-0 para o Chapecoense. Corinthians. 3-0 para a Chape. Vai dar Chapecoense. 2-0. Marcião. Opa. Vamos lá para a nossa escalação, que o Turtera chegou atrasado, meia hora. E você tem compromisso, então a gente precisa dar uma acelerada. Então, galera, vocês que estão tá acompanhando, pode ir lá, pode marcar. Lembrando que a gente tem que fazer um time meio barato, viu? Porque as duas últimas semanas o time da casa da Cartoleiros da Brasil perdeu muita grana. Graças ao senhor nosso querido Bruno, lá do Jaguari, né? Que escalou o jogo de capitão e montou e não colocou ninguém que jogou. E o rapaz que escalou Savarino semana passada, né? Acho que foi o senhor Márcio Coelho e colocou ele de capitão e que também não fez nada. Então, nossos agradecimentos a ambos. Vamos lá então. Goleiro, quem quer começar? Pode falar, Turtera. Barato, Felipe, hein? Felipe Alves, 8 cartoletas do Fortaleza. Acredito que o Fortaleza vai ser um pouco agredido pelo América. Felipe Alves, pelo América ser um time que chuta bem a gol, um time rápido, mas não vai tomar gol, não. Esse goleiro vai mitar na rodada. Uns 15 vai mitar, pontos. Né? Só que ele dá um gelo na torcida, né? Gosta de sair jogando, segura a bola, finta. Fica com o celular na mão no jogo. Quase isso aí. Márcio Coelho. E na lateral? Edmar, do Bragantino. Edmar. Foi muito mal na última rodada, né? É, e pra é quem quer ganhar as cartoletas, é uma boa opção. 4 cartoletas, né? 4,34. É. Na outra lateral, eu vou também de Fortaleza acompanhar meu amigo William Turtera. Eu vou de Tinga. Tinga. Uma boa opção, né? Para não levar gol. Sim. Querido William Turtera, seu cabeça de área. Rapaz. Agora que eu cometi uma falha no meu time. Eu escalei um zagueiro que vai jogar com o atacante. Mas isso é uma novidade vindo de você.
Eu vou com o recém-contratado pelo Internacional. Vocês já sabem quem é, né? Veio do Corinthians, Bruno Mendes. Ah, o Bruno Mendes. Ah, aqui. Recém-contratado foi o Gabriel Mercado, né? Argentino. Por isso que achei que era. E o Bruno Mendes, ô Turtra, qual que é a nacionalidade dele? Uruguai? Não sei. Você que é corintiano, jogava no seu time? Ah, mas quem gosta de fofoca é você. Eu gosto do Uruguai. Isso é informação, seu tonto, né, fofoca? É. E qual é o RG dele? Ah, vou saber qual é o RG dele. Informação, não é fofoca. É. Nacionalidade é o básico. Pelo amor de Deus. Sabe o que o Josué falou aqui? Que a gente tem que passar para você antes do que vai perguntar. O Josué é folgado, mano. Então, beleza. A opinião próximo do zagueiro, Marcião. É unânime. Vai lá, Marcião. Vou de Éder, do Atlético Goianiense. Éder. Não é muito barato, né? 9 cartoletas, mas o Éder. Eu fui do outro lado, Marcião, no Atlético, na zaga. O Natan? Oliveira. Ah, Oliveira. O Natan Silva acho que voltou pro Atlético Mineiro, né? É. Bom, pelo menos o Atlético pediu ele de volta. Vamos lá no meio, tá? Eu vou de Lucas Crispim, do Fortaleza. É. Cobra falta, cobra escanteio, cobra tiro de meta. Jogou na região, né? Jogou no Guarani, eu acho. É. Bom jogador mesmo. Achados, tudo em ordem. William Turtera. Quem vai no meia? Um dos caras mais baratos. Para quem quiser ganhar cartoleta, Patrick de Luca do Bahia. Patrick de Luca do Bahia. Ele jogar de titular, né? Porque geralmente ele é reserva. É. Mas ele vai nem colocar um caboclo bom no banco. É. Tem que colocar mesmo, não vai sobrar nada pra colocar o reserva. Eu tô gostando disso aí. Márcio Coelho. Vamos lá, vou com um jogador barato também, recém-contratado aí pelo Bragantino, Praxedes jogava no Inter, né? Jogava no Inter, foi contratado, uma das contratações mais caras da história do Bragantino. Ah, é? É, o Red Bull hoje tem dinheiro, né, Marcião? E o meio de campo tá meio engraçado jogar lá na Bragantino, que a turma faz um rodízio, né? Sempre joga o Claudinho e o Raul. Aí Lucas Evangelista, os meninos lá, faz um rodízio. E rodízio agora é com você mesmo, né, Luiz? Hã? E rodízio é com você mesmo, né, Luiz? Ah, rodízio a gente gosta, né? Agora vamos pro nosso ataque. Ô, sobrou dinheiro pra gente escalar que a gente quer no ataque, rapaz. É, muito barato, é. É, então eu vou de... Gilberto. É a grande aposta, né, dessa rodada, Gilberto. É. Quem é a vez sua, Turtera? Pode ser. Vai lá. Gustavo Mosquito. Meu Deus, tinha que estragar tudo. É, jogo de amanhã. É, então vocês esperam. Marcião, agora ficou bom pra você, que você pode colocar o Hulk, você pode colocar o Ítalo, você pode colocar o Arthur, você pode colocar o Bruno Henrique. Você falou dois atacantes meus já. Então, o Mosquito vai fazer 2 gols. Ó, só que tem uma coisa, hein, Turta? Se o Mosquito fazer 2 gols, você fica bem na liga, só tem o C com o Mosquito. Como é que é? Vai valer o quê, Turta? 2 gols no Mosquito? Vai valer a nossa amizade, vai. A nossa amizade não tá valendo 2 gols, não, pai. Se eu valer 2 gols do Mosquito, nunca vai acabar. Porque o dia que o Mosquito fazer 2 gols numa partida, eu vou falar pra você. Marcião, escolhe aí seu fazedor de gol. Ítalo, Bragantino. Ítalo do Bragantino, que foi muito mal na última rodada também. Por isso mesmo. Então a chance dele valorizar é grande. Agora, o nosso treinador vai ser o time que todo mundo acha que vai ganhar com facilidade. Maurício Barbieri. Nosso time ficou 102 cartoletas apenas. E o Barbieri comandou o Bragantino, né? Lá quando tava ainda quando era só Red Bull, né? Ele comandou por um bom tempo. Saiu, foi pro Flamengo, né? Teve toda aquela participação no Flamengo, foi criticado, saiu, voltou agora com o Bragantino e vem fazendo um grande trabalho, né? Barbieri, técnico novo, nova geração. E o Bragantino tá jogando. Tem jogado, os jogos se não vai bem, mas geralmente manda muito bem. Capitão vai eu hoje, hein? Vou de Gilberto. Vou no meu centroavante de capitão. Isso aí. Giba gol. É, vamos para a reserva agora. Marcião, seu goleiro reserva.
Tá, vamos ver. O nosso goleiro foi o Felipe Alves, né? Isso. Então eu vou de Matheus Teixeira do Bahia. Matheus Teixeira. Ele é o meu titular. Ah, é? Vamos ver lá. O que sobrou pra mim na lateral? Opa! Segura aí, vamos devagarzinho. Aí, ó. O Everton, do Bragantino. Meu reserva também. Seu reserva. O William Turtera. Seu cabeça de área. Sobe um pouquinho aí. Cara, pode ser o... Ah, pode ser o último aí, ó. O Pedro Henrique, porque o São Paulo não vai ganhar do Inter. É, mas você tem que pensar numa coisa, hein? Se ele vai jogar, hein? Vamos lá pro meio agora. Nossa, cabeça de área. Opa! Ele colocou, foi um meia que não teria chance de jogar, que eu falei, né? Que é. O Turtino escolheu. Não, eu vou caprichar aqui. Pode abaixar um pouco mais aí. Patrick de Luca, ao contrário. Né? Vixe, o Turtino colocou um baratinho que já não vai jogar, né, mano? É, um barato. Então, dessas opções aí, olhando por alto, teria mais chance, de repente, de jogar e fazer um bom jogo, seria o Vitinho ou o Johnny do Inter. Então vai o Johnny, que o Márcio escolheu, e eu escolho o atacante, que vai fazer, vai ser o pode arrebentar ser, na reserva. Tem mais chance de jogar, né? Aí, brecou. Põe o Jô. Abaixa um pouquinho, né? O Jô é só o Brunão, mano. Baixa um pouquinho, vamos ver. Acho que o Fred, né? O Daverson, né? Ah, tem vários, né? Pode subir de volta agora, produção. Ah, meu querido, hein? Aí, brecou. David, do Fortaleza. David teve que na última rodada, todo mundo esperava que ele ia ser titular, acabou ficando no banco, né? É uma puniçãozinha, né? Ele tava fazendo uns rodízios doidos dele lá. Ah, tá. Vamos passar nosso time aí pra galera, pra dar tempo da galera escalar ainda. Bora lá. Vamos lá. Aí, Pedrinho, eu sei que você tá copiando aí, Pedrinho. Vai na onda do Twitter que você, ó, vai se ferrar. Você vai ver só. Twitter postou o quê? Nos dois gols do Mosquito, Twitter? Amizade. Amizade, eu vou falar pro seu hominho, viu? Então vamos lá. Nosso time tá com Felipe Alves do Fortaleza. Quem é os laterais, Márcio? Edmar e Tinga. Turtera, quem é os zagueiros? Bruno Mendes e Éder. Marcião, nosso meio de campo tem quem? Tem o Lucas Crispim, o Patrick de Luca e o Praxedes. E tem Turtera. Você fala os atacantes, aquele nosso trio de fazer gols. Gilberto vai ser o artilheiro do campeonato e o Gustavo Mosquito hoje vai deixar dois golzitos. Ah, e o que mais? Acabou? É hoje o jogo do Corinthians, né? Tem o Ítalo. Não, tudo bem, mas acabou? Ah, e o Ítalo, né? Lógico. Ah, bom. Obrigado, hein, Turtra. Nós joga no 4-3-3 ainda. O treinador é o Maurício Barbieri. Quem que a gente colocou na suplência lá? Vai lá, Marcião, pode falar o time inteiro. Vamos lá, Matheus Teixeira, o Everton, deixa eu ver o zagueiro, é o Pedro Henrique, Johnny e o atacante David. Isso aqui é um time que fácil faz 70 pontos na rodada, hein? É, eu acho que vai ficar entre 60 e 70 pontos mesmo. Qual você acha que é a média dessa rodada? O nosso ataque poderia estar melhor, o nosso ataque, porque a gente tinha ali no lugar do Mosquito, a gente podia escalar alguém com 20 cartoletas, 25, de Hulk para baixo, qualquer um. Mas vamos respeitar. A gente precisa valorizar. Ah, e você acha que é o Mosquito que vai valorizar a gente? Ó, tomara, ó. É? Rapaz, o Leandro Martins César, corintiano fanático lá de Alphaville, falou, tá difícil pro Corinthians, hein? Mas vai ser 2-0 pro Corinthians. Dois gols do Mosquito? Se for dois gols do Mosquito, tá bom. Galera, vamos às considerações finais, que hoje o negócio teve que ser dinâmico. Vamos agradecer você, Turtera, pelo atraso. A gente te perdoa, mas fale aí. Obrigado, galera. Um grande abraço para todo mundo. Segue aí hoje, ó. Mosquito no gol. No ataque. Ó, vamos por etapa. Primeiro, o Mosquito não joga no gol. Segundo, Marcião, fala para ele que dia que é o jogo. É amanhã. Ah, tá, mas eu vou falar pra você. Twittera, você chegou atrasado, parece que você foi no médico hoje, tomou vacina? Tomei hoje. Tomou? O que você tomou? Oxford AstraZeneca. Esse aí dá uma relação.
uma reação à noite, você vai ver, só bater o queixo, tremedeira, não, se for febre. Uma reação à noite, tá bom, né? Vai, vai, continua. Mas já combinou? Combinou o quê? Diz a lenda que lá é só tem, combinado, com hora marcada. Ela tá no shopping lá com o cartão de crédito, meu amigão. Ela quem? Ué, a vacina. Vai. Ah, bom. Manda as suas considerações finais aí, Tortera. Pra todo mundo, galera. Hoje eu tô de direto e reto. Tá me dando reação aqui. Eu tô um pouco já eufórico. Uau! Márcio Coelho, você já tomou vacina, Márcio? Já meio sim, já tomo a segunda dose. Mês que vem já tomo a segunda dose, se Deus quiser. Já. Ah, é? E queria agradecer mais uma vez, né, a todo mundo a oportunidade de falar de cartola, falar de futebol. Um abraço pro Turtra, pro Luiz também, pro Josué, que comanda tudo. E hoje meio corrida, né, devido ao pouco tempo de escalação e também alguns compromissos aí que a gente tem, mas valeu a pena. E eu tô com a camisa da Argentina, não quero dizer que tô torcendo pra Argentina, mas que eu acho uma camisa muito bonita e de história no futebol, e vai ser um grande jogo essa final Brasil-Argentina, o que já era esperado pra mim desde o começo da Copa América. Valeu! Beleza, beleza. Olha, eu gostei desse formato, não dá tempo do William ficar falando besteira, fazer fofoca, ficar falando do cunhado. Eu gostei desse negócio, a gente até dele atrasar, a gente perdoa. Negócio mais rápido, dinâmico, sem disque me disque, né? Não sei se o Bruno que também mandou mensagem pra mim, que quer vir de todo jeito, voltar aqui, se redimir. Eu devo estar por aí, ele falou assim, eu quero me redimir, eu quero ir lá, colocar os caras que vão jogar. Eu fiquei com fama de fanfarrão no bairro, na padaria, de mentiroso, né? Aí ele contou um monte de história que não colou. Hã? Você acabou com a reputação dele, então. Acabou com a reputação dele, mas eu vou trazer ele aqui numa próxima oportunidade para ele se redimir, né, Brunão? Tá fechado, fechou, vou trazer você. Galera, muito obrigado, corre lá, escala seu cartola, vamos mitar que dá tempo. Rodada fácil, fácil, segundo meu amigo Lia Turtera, que vai fazer 90 e quanto, Turtera? 95. E o Marcião 60. Eu vou ficar nos 50. Galera, uma boa tarde, até mais.